Está no ar o seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje, meninas, eu trago aqui novamente o Jefferson da Benjamin Máquinas. Ele veio aqui para explicar para vocês sobre essa mudança, né, da máquina Bruce para Jack. É a mesma coisa, ele vai falar tudo para vocês. E ele trouxe também muitas novidades e nós temos também, no final, o sorteio da máquina, que eu acho que é o que as meninas estão esperando, né? Então, o que, que é o sorteio da máquina? Foi quando, na primeira gravação, eles se empolgaram tanto lá na Benjamin que eles resolveram sortear uma máquina, né, para quem adquiriu naquele período essa máquina, que era a máquina da Bruce. Então, o sorteio vai ser hoje. Ele trouxe ali o nome de todas as meninas que compraram a máquina. E hoje ele está vindo mesmo para explicar, porque as meninas estão assim, ah, é porque Bruce mudou Jack, qual a diferença? Então, agora é com o Jefferson, ele vai explicar toda a mesa, mudou também. A máquina é a mesma, só mudou o nome, mas ele vai dar a melhor explicação dele. Tudo bem? Tudo bem, bom dia, bom estar aqui de novo. E assim, nós trouxemos para a Estela, como foi a nossa porta-voz aqui no Paraná, e mostrou para vocês essa máquina, que é a Bruce, tá? Porém, ela veio com umas mudanças. Qual é a mudança? E o pessoal está questionando, tá? O nome Jack, que está gravado nela agora, como antigamente era Bruce, tá? A Jack é o fabricante, ela é a montadora da marca Bruce. Porém, vai ser timbrado somente o Jack. A máquina em si, parte mecânica dela, toda igual, ficou tudo a mesma coisa. Veio umas novidades nela, em parte de opcionais. Onde era a parte de lâmpada, onde tu regulava a lâmpada, a intensidade da lâmpada, veio o posicionador de agulha, que seria um botão automático, como as domésticas têm. Então, aqui, ó, esse posicionador, tá? Ele não é mais o regulador automático de lâmpada, e sim um posicionador de agulha, que isso facilita na hora da costura. Tu pode pontear ele com o dedo, ó, sem precisar o acelerador. Ele está levantando o pezinho, e baixando, né, a agulha, justamente. Aí ele levanta, baixa o pé, não, e sobe a agulha. Agulha. Então, isso na doméstica já tem. Nós, com eles, botamos isso aqui para a linha industrial, tá? Isso é uma novidade da máquina, para facilitar a parte de costura. De novo, parte mecânica, lançadeira, parte de desenvolvimento, tudo a mesma máquina. A Bruce é a Jack e a Jack é a Bruce. Deixar bem claro isso. Porém, não vai poder mais vir com o nome Bruce, e sim Jack, tá? Esse é um benefício que veio para essa máquina, tá? Cortador de linha. O cortador de linha que a gente adicionou nele, tá? Que vem adaptado junto no pé, ó. Tu consegues fazer, tu terminou o trabalho, chegar aqui e simplesmente puxar e cortar a linha. Esse já vem com todas as máquinas, tá? E a gente também tem ele disponível para, se caso, quem é a pessoa que já comprou a máquina e não veio com esse cortador, a gente pode mandar. É só entrar em contato e pedir que a gente despacha para vocês, tá? A outra coisa que mudou na máquina com o motor Direct Drive é o acelerador dela. É o controlador de velocidade. Essa aqui a pessoa consegue regular, tá, sozinha a velocidade. Então, digamos que tu queira trabalhar com ela numa velocidade única, uma velocidade de 0 a 36. Tu pode trabalhar e selecionar ela aqui, ó, você mesmo. Achar uma velocidade que você consiga para que essa velocidade seja controlada no pedal, ó. Então, eu não tenho a prática, eu não tenho a experiência de costurar com uma máquina mais veloz. Você pode simplesmente achar uma aceleração que você se adapta melhor e simplesmente deixar travada. Posicionador de agulha no pedal continua o mesmo que a da Bruce. Simplesmente o que mudou foi esse posicionador e esse acelerador aqui. E o nome, obviamente, que agora vai vir Jack. Outra coisa, Estela, que o pessoal pergunta bastante, tá? A parte de lubrificação dela, que o pessoal questiona, Jefferson, ou Juliano, ou eles perguntam para nós, ou até mesmo para ti, eu posso adaptar esse pezinho em qualquer reta industrial? Ô Jefferson, eu quero essa máquina como reta industrial e posso pôr um pé? A gente questiona das duas formas, tá? E vende das duas formas. A gente adapta uma máquina reta para quilter e costura reta, sendo que ela é uma máquina de costura reta, adaptada,
feita por nós para quiltar. Então, assim, ó, você pode sim, se você tiver uma reta lá e pessoas vendem o pezinho para você quiltar, eu não posso dizer que não vai quiltar aquela máquina. Porém, você também não pode reclamar se a máquina estoura a linha, se ela falha ponto, se ela quebra agulha, se ela é mais pesada no transportar. Então, essa é a palavra adaptação. Esse é o que a gente faz. Adapta uma máquina reta industrial para quiltar. E isso a gente garante com que a máquina vai funcionar. Tá? Outra coisa que elas perguntam muito. Ah, ela pelo fato de ser uma máquina reta industrial, adaptada para quilt. Ela é uma máquina fácil de manuseio? Eu nunca costurei numa quilter, elas questionam isso. Eu nunca costurei numa máquina reta industrial. Eu nunca quiltei numa máquina industrial. A parte de adaptação da pessoa para a máquina é mais simples. Porque tu tendo uma máquina doméstica para quiltar ou para costurar, tu é limitado a espaço. Sim. Na linha industrial você tem esse espaço ampliado, entende? Então tu tens aqui o total também, controle. Ó, né? Se você reparar aqui já tem um tamanho a maior. A parte de altura e da agulha para dentro, ela dobra o tamanho de uma máquina industrial, de uma máquina doméstica, tá? Sim. Então tu tens mais leveza e mais tranquilidade na parte de costura e quilt. Ah, eles perguntam, Jefferson, a minha máquina, quando eu estou quiltando, que eu vou costurar ela, eu troco simplesmente o pé, ela desregula, tá? A pessoa tem que entender que uma máquina industrial, assim como uma máquina doméstica, ela tem que entender da parte de regulagem. Não é nem a parte mecânica, tá? É um entendimento. A parte de regular a extensão de linha, a parte de regular a extensão de caixa de bobina. Então, se às vezes você está costurando uma máquina, ela como reta, está usando essa máquina aqui como reta, está espregando um viés, um zíper, costurando uma bolsa, que ela costura muito bem. Sim, então, o grosso, né? A parte de tecido grosso com ela é ótima, está excelente essa máquina. Então, assim, ó, Jefferson, eu estou costurando uma bolsa, eu simplesmente vou pôr o pé, regular no zero aqui que é preciso, e mais alguma coisa, aí vem o entendimento. Tá? Então, se tu estava costurando grosso, tu vai passar uma manta para quiltar agora, e tu vê que o ponto dela está corrido, ou está frouxo, ou fica muito solto esse ponto, aí vem o entendimento. Sabe-se que aqui esse tensor, que nós vamos explicar, eu acho que depois... No segundo bloco, a parte de regulagem básica dela, que é o simples, que é o fácil para vocês entender. Sabendo que esse botão aqui serve para regular justamente o tamanho, a tensão da linha e o tipo de ponto, pronto, está resolvido o problema. Essa pergunta que elas fazem para nós, tem problema de tu tirar o pé de quilt e botar o pé de reto, ela não vai desregular? Ela não desregula. Tá? Simplesmente vai ser a grossura do material que está costurando e que vai dar essa diferença. E para compensar essa diferença, vai vir a parte de regulagem. Tensão de linha e tensão de caixa de bobina. Mesmo assim, a linha industrial, se o pessoal tem medo por ser uma industrial, que vê que a máquina... Ah, eu nunca costurei, que a gente questiona muito isso. É mais fácil, depois do entendimento, tu costurar e quiltar numa máquina industrial do que uma máquina doméstica. Não, a doméstica, tá? Eu já falo pra vocês, eu nunca gostei de quiltar por causa da máquina doméstica. Ela é muito... Ela é fácil pra arrebentar o ponto, ela arrebenta mesmo. Ela não tem o espaço, você tem que quiltar, tem que ser limitado, é um joguinho americano no máximo ali, porque não tem espaço aqui dela, né, de ficar dobrando, você não consegue pôr a mão, você não tem o espaço da mão, interno, né, porque ela interno, tem que trabalhar. Pra trás, pros lados. Então, e outra coisa, essa máquina, ela é reta na mesa, a máquina nossa, ela tem o degrau. Isso. Então você fica com a mão assim, você não também consegue, não é legal. Referente ao que veio mudando na máquina reta industrial, que essa máquina a gente já vem trabalhando nela há bastante tempo, tá? É fácil perceber que teve adaptações em mesas. Tá? Aqui, né, vamos falar do braço. A parte técnica, deixando claro para vocês, quando falarem, a Estela começou com a Bruce, que é a mesma Jack, frisando de novo. Jack é o fabricante da marca Bruce, tá? Então agora o fabricante veio para cá com o nome impresso. Então quem tem a Bruce não está regredindo e nem está com uma máquina pior, tá? É igual, vamos explicar, é igual troca de carro, né, que a gente estava comentando. Justo. De um ano para o outro, o carro vai trocar. Modelo. Então o que ele vai mudar? O farol, vai mudar justamente o aro, a ele roda? Ele vai vir com opcionais diferenciados. Sim, mas entende? É a mesma coisa. Mesma gente. Coisa. Tudo que a gente for lançar para quem tem Bruce, tá, que é a mesma Jack, aparelhos que vão vir novidades, que a Estela mais tarde nós vamos mostrar, tá, vai adaptar na Bruce. Tá? Não tem, ah, mas eu comprei a mesma, no mesmo ano mudou o modelo. Isso é visto que os fabricantes vão fazer isso. Tá? Então, ano que vem talvez venha um modelo novo, a Jack venha com um modelo novo e assim vai. Então, voltando aqui na mesa, como a gente veio mudando para facilitar, foi posto esses dois bracinhos aqui. Como a Estela mesmo nos mostrou, que esse bracinho aqui é muito interessante, tanto que a gente
botou o nome nela, nomeou como a máquina da Estela Junqueira, com esse bracinho. E nós já pusemos esse outro aqui do lado para também facilitar o apoio desse apoios, ombro. Ó, né? Você vai ficar encaixado na máquina para quiltar, tá numa postura correta. A gente pôs aqui, Estela, até foi legal frisar, que todas as máquinas vão vir com esse adesivo. Tá? Essa régua aqui, Jefferson, ela tem me ajudado um tanto, porque às vezes você não tá com a fita. A minha fita vive caindo no chão. Então você vai medir uma peça, alguma coisa, você já usa ela. É muito, muito legal. E é bem interessante, tá? Mesmo porque pra vocês não esquecerem de nós, né? O telefone para contato e o que precisar pedir. Algum problema, liguem, que eles estão lá para ajudar. O Juliano tá lá, que atende nós, o pós-venda dele é bem interessante, tá? Bem bom mesmo. Essa parte de régua, a parte de propaganda que a gente pôs aqui, foi para embelezar a máquina também. Tá? Uma mensagem que o Benjamin fez questão de botar, que 40 anos de empresa, a confiabilidade que a empresa tem, que vocês podem confiar nessa parte, tá? Que ele não está no mercado, a empresa Benjamin Máquinas não está no mercado há 5, 10 anos ou 20 anos, para ressalvar isso ali. E não é à toa que está há 40 que ele anos, tá, né? Isso, justamente. Então ele botou aqui para vocês realmente ter certeza de onde vocês estão comprando e o produto que vocês estão comprando. Problemas, como a gente diz, sempre há, tá? Como tudo, a pessoa que diz que vende um produto e aquele produto não dá problema, está de parabéns e pode botar a mão para cima. É. O problema que há, se vocês entrarem em contato com nós vamos tentar resolver, sempre. Pode que às vezes a gente leve um dia para responder, ou até mesmo... Motivos de feira, de né? De feira, está viajando e está expondo a máquina, mas a gente vai tentar resolver, tá? Então, mudando a mesa, a gente pôs esses dois braços, com esses adesivos informando a loja, um pouco de confiabilidade, para vocês terem essa parte... Mostrando que ela é regulável, que vocês podem desmontar caso não tenha o espaço. Os dois braços aqui, viu, gente? Esse também. Os dois lados ela. Ó, que legal. É só puxar aqui, ó. Ó, é uma alavanca que tem embaixo para poder ampliar a mesa para vocês ficar mais fácil de quiltar. Vou abaixar. Isso é muito bom. Essa é uma parte técnica dela, tá? Uma mesa ampla, tá? De fácil acesso, de fácil trabalho, manuseio. Que ela tem rodinhas também para você poder girar a máquina ou levar de um espaço para o outro. Ela acompanha, o que acompanha na máquina, uma gavetinha com os acessórios dentro, tá? Que isso faz parte do conjunto. Mostra isso daqui, porque outro dia eu falei, pessoal, eu tava costurando na máquina doméstica e em cima de um zíper, eu quebrou a agulha e voou, eu tava de óculos, então ela bateu no meu óculos e eu fiquei muito preocupada porque eu nunca ouvi ninguém postar isso daí e falar sobre isso. E eles, eu contei pra eles me mostraram, nessa máquina vem isso daqui. A Bruce, tá? A Jack... E Bruce, que é a mesma máquina, falando nela, eu sempre vou frisar esse nome, tá? Tanto Jack como Bruce, mesma máquina. Ela acompanha, tá? Essa proteção, que ela vem adaptada aqui, isso de fábrica, tá? Ela vem posta aqui como motivo de segurança. O principal motivo dela aqui é segurança justamente de uma quebra de agulha. Em alta rotação, ela pode voar para trás, tá? Então, ela vem aqui, ó, com regulagem de tu poder trabalhar com ela... Ou sem opção atrapalhar. De tirar ela. Ela simplesmente funciona para uma proteção de quebra de agulha. Ai, que beleza. Na linha quilter, como vocês vão usar ela para quilter, vocês não têm a aceleração alta que possa chegar ao ponto de jogar isso para trás. Por isso, a gente manda, quando manda despachar essa máquina, ela já vem pronta para quilter, com o pé de quilter, e sem essa peça aqui. Uns escolhem trabalhar com ela e outros sem. Isso é opcional. Ah, mas essa peça é fantástica. Faz parte da máquina, acompanha na máquina, tá? E serve para isso, para essa função. É uma proteção que a gente tem numa quebra de agulha em alta velocidade, tá? Isso daqui também eu gostei muito, porque daí eu já uso para tudo. Olha, gente. Ó, o jogo de chave que acompanha nela, tá? Que são três chaves que acompanha nela. A grande, que serve para soltar o parafuso do pé. Para vocês poderem fazer a troca do pé de quilter para o pé de reto. Para fazer a troca. Simples. Ó, bem simples. Tirou, colocou. Essa é a chave maior, tá? Que ela tu vai fazer menos força para precisar soltar. Ó. Ok? Tirou. Bem simples. Ó. Colocou. Esse é o cortador que a gente adaptou nela. Tá? É um cortador simples também. E vem aqui, ó. Posto dessa forma. Ó, tu vê que eu vou fazer ele sozinho aqui, ó. É a prática de colocar, tá? Ó, apertei o parafuso. Pronto. Tá o meu pé de quilter e o cortador. Que funciona dessa forma. Você tá quiltando? Largou aqui, ó. Cortou. Cortou. Ela fica no tamanho exato do tamanho da costura, tá? O que sobra de linha ali é o exato para você começar a costurar. Essas outras duas chaves,
tá? Essa aqui é para se caso você precise trocar uma agulha. Você vai afrouxar aqui com ela, para não precisar fazer tanta força. E essa aqui é muito grande para ela. Então você põe ela aqui, ó, afrouxa ou aperta essa agulha, tá? Essa pequenininha aqui, ela serve, que nós vamos mostrar a parte de regulagem, a parte técnica dela, que como nós vendemos essa máquina, e vende muito essa máquina, tá? A gente tem muita pedida. Ah, como é que eu regulo uma caixa de bobina? O ponto da minha máquina está frouxo, ela está pulando um ponto. Essa no segundo bloco, eu acho que nós vamos passar essa parte técnica e explicar isso aqui. Mas essa chave acompanha para essa regulagem aqui, ó, que eu vou mostrar mais detalhadamente o que, que é a função dessa caixa de bobina. Fechar, o que, que acontece? Apertar, afrouxar. Mas o que, que é apertar e afrouxar? Quando eu vou usar essa chave, por que apertar e afrouxar? Qual é a função? Eu sempre bato nas aulas, nas demonstrações técnicas que eu dou, que é assim, ó, para você ter uma máquina, essa aqui é uma máquina excelente, tá? Como tem muita máquina no mercado que são boas, porém vem o entendimento, tá? Sim. O entendimento o que, que é? Quando um mecânico fala para vocês, ou quando alguém que conhece a parte de regulagem, de caixa de bobina, canelinha, como o pessoal conhece, tá? Essa chave, muitos nem sabem para que, que serve, tá? Acompanha, tá lá no jogo de chave, não sabe. Ela serve isso aqui, ó, para regular exatamente a tensão dessa linha aqui, tá? Que eu vou explicar mais detalhadamente o que, que é uma linha apertada e o que, que é uma linha solta. E qual é o ideal, e né? Qual é o ideal? Para deixar um ponto 100% para que fique bonito, para que o conjunto funcione perfeitamente, tá? Sim. Então, tecnicamente falando dela, tá? Tá aqui, né? É uma máquina que veio para ficar, tanto que a própria Jack está apostando nisso com nós. Eles estão vendo que tem que haver mudanças. Tá? Porque como tudo muda e tudo vai para melhor. Tá? Vai então, se adaptando àquilo que o cliente precisa. É, né? O que nós estamos botando na linha industrial não é simplesmente uma máquina para costura reta que foi adaptada para o quilt. É um facilitador, é uma máquina com facilitadores para quem está trabalhando em cima, seja profissionalmente, seja para você mesmo, ou para presentear, ou para trabalhar em cima disso. Essa máquina nós estamos apostando nela e estamos botando diferencial nela para facilitar o teu trabalho, para que você possa, simplesmente, a hora de sentar numa máquina para costurar ou quiltar, ficar nela, passar um aparelho de viés, que nós vamos mostrar para vocês o que vai vir de novo, o que nós vamos pôr para vocês, tentar encaixar na área de patchwork e artesanato. Tá? E essa parte é mais ou menos isso aí. São acessórios, né, que vão ser agregados para facilitar o nosso trabalho. Isso. Tá, então, ó, gente, foi falado sobre a máquina, é a mesma, vocês relaxem aí. A mesa mudou, mas mudou para melhorar, para ajudar a gente, mais um bracinho aqui. E agora a gente vai pro intervalo e nós vamos voltar com a regulagem, porque é o que eu sinto de dificuldade, tanto a minha quanto a de vocês aí em casa. Então o Jefferson vai explicar aqui tudo, como o ponto que soltou embaixo, o que acontece, o ponto de cima tá puxando linha. Então ele vai explicar tudo isso daqui pra gente agora, pra gente poder aí em casa não ter o problema, porque a máquina é ótima, não tem o que falar da máquina. Às vezes você recebeu sua máquina e fala, pô, eu não consigo quiltar e não sei o que, essa máquina não é boa. Não é isso, gente. Falta pra gente treinamento. É isso que falta. Em todas as máquinas, não é só essa não. Tô falando em todas. Porque às vezes você reclama de uma máquina, você não sabe regular. Né? Ou você mexeu tanto nela que você desregulou ela. Então ele vai explicar pra gente como lidar com a regulagem da máquina, entender qual é o problema que tá acontecendo. Porque não adianta nada você mexer ali, mexer, mas você não sabe se o problema é a canelinha ou isso, é a linha. Isso, né? É a parte que eu falo do entendimento, tá, Estela? Sim. É, parte de mecânicos, tem muito mecânico, que quando, assim como professoras, tá? Pessoas, os profissionais na linha, na área, o que acontece? Quando tu chama o mecânico, tu precisas de um mecânico, vai ser realmente, quando tu precisar chamar o mecânico, porque aquela máquina realmente está fora de ponto, é parte técnica, parte mecânica. Agora, a parte de manejo e manuseio, o entendimento dela é o que eu vou tentar passar, entendeu? É a parte que eu quero que vocês entendam, que essas máquinas, gente, nós não estamos mandando máquina para o Brasil inteiro, tá? Uma máquina que seja o bicho para regular. Assim como tem máquinas domésticas, o que eu vou passar para vocês, vocês vão poder usar na linha doméstica também, tá? Sim. Isso, a parte técnica, essa parte que nós vamos falar de regulagem, não vai caber só uma máquina industrial, e sim numa máquina doméstica. Vocês vão, através da Estela, desse vídeo que ela está lançando, que vocês estão vendo ela, que vocês acompanham, vai ser a parte que vocês entenderem essa parte, vocês vão chamar mecânico simplesmente quando vocês não der mais jeito,
que a máquina realmente eu não... É um problema. É um problema mesmo, realmente, é. Entendeu? Então, até próprios mecânicos que... Pô, eu tenho uma máquina reta industrial adaptada. Ah, eu não mexo. A parte que vocês, quando chamar ele, vocês vão passar... Eu tenho uma reta industrial em casa, entendeu? Ele vai mexer com uma regulagem simples, tá? É isso que nós temos para... Tá. Então, vamos chamar o intervalo e a gente volta para entender melhor, né, qual é o problema, qual é a forma da regulagem. Até já. Até já. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1733. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Voltamos. Bom, gente, como prometido, né? Agora é a parte de regulagem. Então, quando desregular, vocês vão lá no YouTube, acessa o vídeo e vamos assistir essa parte aqui que vai ser bem legal. Bom, essa parte aqui, Estela, o que a gente tem ouvido falar e o pessoal pede muito, tá? É a parte de quilt, principalmente, eu vou deixar uma máquina desregulada e vou mostrar como regula, tá? Então, a primeira parte, o que que é? O entendimento, tá? Sendo que esse botão aqui na frente, esse... Um chama de parafuso, uns de botão. Ele serve para regular a tensão da linha de cima. Porém, a linha de baixo que fica na canelinha, ou bobina, ou caixa de bobina, como o pessoal fala ou conhece, tá? Também tem uma tensão embaixo. Então, assim, ó, basicamente é a tensão de cima junto com a tensão de baixo para as linhas se encontrarem no meio do tecido. Nem a linha de baixo aparecer em cima e nem a de cima ficar embaixo solta. Tá? Tem várias técnicas de regulagem. Eu sempre digo que a linha de cima, estando mais tensionada, mais apertada, ela vai puxar de baixo para cima. Então, se estiver vindo, vamos supor, nós estamos com a linha vermelha e a linha lá de baixo está branca. Aí você começa a enxergar pontinhos brancos em na cima. Costura em cima. É porque... O que acontece? Ou a linha de cima está muito tensionada porque ela está fazendo força. Ela está puxando a de baixo para cima para que ela apareça em cima. Ou a de baixo está muito solta. Tá? Então, assim, ó, pá, mas como é que eu regulo isso? Uma parte simples, tá? E na prática, tá? É uma linha, principalmente nas curvas, tá? Você está quiltando, ó, fazendo um canto. Eu vou mostrar alguma coisa aqui só para vocês entenderem, tá? Ó, então, mostrando o que é uma linha solta e qual é a base de regulagem, tá? Se a linha de cima estiver solta, o ponto embaixo vai ficar assim, ó, frouxo. Tá? Você consegue ver visível numa curva que está fazendo, ó. Vou puxar ela mais rápido, ó. Ela está solta, olha só, gente. Então olha que legal. Muitos vão se deparar com isso aqui, tá? Jefferson, e qual é a base de regulagem para que o meu ponto ficou assim? É nesse botão aqui, primeiro de cima, que seria para a direita. Como se fosse apertar uma lâmpada que a Estela me mostrou ontem. Ó, é básico. Isso, tu vais apertar para a direita como se fosse um parafuso. Apertar. Ah, mas eu, bem pouquinho, Jefferson. Literalmente dá uma, duas, três, quatro voltas. E ver o que vai acontecer. Ela, obviamente,
certo que ela já vai acertar o ponto. Aí, gente, vem a parte de detalhe. Ah, mas eu ainda queria um pouquinho mais. Aperta um pouquinho mais. Mas vai ainda aos poucos, né? Olha vai só, olha a diferença. Olha a diferença daqui pra cá. Já resolvi vários problemas que é basicamente tensão de linha. O que, que é a tensão de linha? Se uma máquina tiver com uma regulagem de linha fraca ou muito tensionada, uma linha muito apertada, o que, que vai acontecer? Ela vai facilitar a quebra de linha, ela vai facilitar a quebra de agulha, ela vai facilitar com que a máquina falhe o ponto que dá aqueles pontos longos. Não pega, né? Não pega, isso é uma linha muito apertada. Então, tudo que trabalha apertado, sendo que seja a linha de baixo ou a linha de cima, ela vai ficar mais fácil estourar uma linha, ela vai repuxar o tecido, ela vai falhar um ponto. Então, por que, que vocês têm que entender que esse parafuso aqui, esse botão, como queira entender, ele serve para vocês regular a tensão da linha, tá? Isso eu fiz só aqui na parte de cima. O que, que é a parte de baixo? Como é que eu regulo uma canelinha? Como é que eu faço que ela melhore esse meu ponto, que fique bonito como esse aqui ficou? Tem esse parafusinho aqui que todos conhecem, que literalmente eles não vão... Eles vendem um parafuso ou não vendem, eles vão saber. Eu estou falando que tem dois parafusos, tá? Esse parafuso aqui, ó, serve para regular essa tensão, tá? O que, que é essa tensão? É essa pressão da caixa de bobina. Ela não pode ficar presa. Ela não pode ficar presa, ela tem que correr, tá? Correr ao ponto de você fazer um ioiô, ó, ela vai descendo, ó. Já é um ponto de partida, tá? Daqui pra frente, quanto mais apertado, apertando esse parafuso, ela não... tu fez isso aqui, ela não desceu, tá? Solta. Por quê? Ela vai estar tensionada, vai fazer com que a linha de cima seja obrigada a trabalhar mais tensionada. E como eu falei, linha tensionada vai facilitar como quebra de linha, quebra de agulha, falhar um ponto, fazer os nozinhos embaixo, tá? Então, Jefferson, deixa eu só explicar uma coisa para as meninas, o que eu entendi, tá? A linha de baixo, se ela estiver muito tensionada, essa de cima ela tem que estar também, porque senão elas não vão se encontrar na hora de dar o nó. Então, aqui está muito preso, tem que prender a de cima. Aqui está muito solto, tem que soltar a de cima. Elas têm que trabalhar na mesma tensão. Às vezes essa tá o bicho, né, tá segurando, e essa tá solta. Então vai dar trabalho mesmo. Então a regulagem, você viu que essa tá bem presa, prende a de cima também, tá? Ó, se eu afrouxar, e caso ela tá aqui, ó, ela trabalhou bem, tá? Essa parte aqui, ó, de regulagem, ó, ficou solta. Vocês viram aqui, como eu fiz antes, só regulando a linha de cima, porque, obviamente, essa caixa de bobina aqui já estava regulada, é a máquina que eu já tinha regulado. Que já chega na casa de todo mundo regulada. Porém, vem aquela parte que eu falei. Jefferson, eu estava costurando reto um tecido grosso, e eu passei para o tecido fino, eu vi que ela enrugou, eu vi que ela ficou um ponto solto. Entenda que de um tecido para o outro, assim como de uma linha para outra, muda a regulagem. Por quê? Eu estou trabalhando com uma linha aqui embaixo, ó, descartável, tá? Que a gente usa bastante, é uma linha boa de trabalhar, é uma linha fina, tá? Ela é mais fina, tá? A mesma Trioval, porém mais fina. Se você botar uma linha que é um pouco mais grossa, o espaço onde ela entra aqui dentro, ó, é obviamente que vai trabalhar mais apertado. Tu tinha um espaço e tu botou um tecido ou uma linha mais grossa, ela vai tensionar mais. O que, que vai acontecer? Você vai ter que afrouxar para que ela desça tranquilo, ó, que ela desça. Entendeu? Então, essa parte aqui de caixa de bobina, ou canelinha, como queira entender, esses parafusos aqui foram postos para que você entenda essa regulagem. E de que jeito? Afrouxando ou apertando? Apertando, automaticamente você vai ter que apertar de cima e automaticamente você vai trabalhar tensionado, vai trabalhar apertado, uma hora vai estourar. Vai facilitar com que quebre a linha, com que quebre a agulha, com que falhe o ponto. Então, aqui ela está regulada. Olha como é simples. Regulei a caixa de bobina. Coloquei ela no lugar certo, que tem que dar o estalo. Deu o estalo. Você vai puxar a linha aqui para cima. Vou desregular essa máquina de novo. Tá? Tava trabalhando num tecido simples, num tecido fino. A minha máquina, vou desregular. Olha só como eu faço. Eu solto quase todo o parafuso aqui. Ó. Para que, que eu estou fazendo isso? Só para vocês entenderem o que às vezes não é problema de máquina. É problema do entendimento de uma tensão de linha. Vou trazer bem para cá, ó. Olha só isso aqui. Olha quem é que nunca se deparou com isso aqui? Olha só o tanto de linha sobrando. Simplesmente a tensão da linha. Eu vou apertar uma, virando duas, pro lado direito. Apertando uma lâmpada, como a Estela mesmo mostrou, 3, 4 vezes. Vou sair daqui, ó, e vou vir para cá, ó. O mesmo movimento. O ponto de cima já ficou bonito. E automaticamente o ponto de baixo vai ficar perfeito.
Eu gosto de mostrar sempre o avesso. Ó, eu estava com ela desregulada. Olha só o ponto. Olha só o ponto. Eu desregulei ela automático. Para vocês se depararem com isso aqui, ó. Tá? Então, o que, que é isso aqui? Linha frouxa. Olha só eu apertando. As voltas que eu dei na tensão. Perfeito. Olha só isso aqui. Isso aqui é um ponto perfeito, gente. Tanto em cima como embaixo. Ela está trabalhando numa tensão solta, leve, fácil manuseio. E aqui é uma máquina que dificilmente vai arrebentar uma linha. Por isso, quando questionarem uma máquina que chega para vocês, ou que vocês compraram, ou que dentro de uma semana, 15 dias, vocês não se adaptaram ainda. Ah, Jefferson, mas eu tenho medo de mexer. Eu escuto muito isso, tá, Estela? Sim. A máquina industrial já foi feita para não desregular. A primeira pergunta que elas me fazem é isso. Eu tenho que regular a máquina, ela não desregula? Gente, não é medo de mexer na sua máquina, tá? Esse botão foi feito, não para nós técnico, só nós mexer nele. Para vocês entenderem, assim como a linha doméstica, tem um botãozinho numerado ali em cima. Tem muitos modelos que tem, de 1 a 5, de 1 a 9, tá? Que tem ali. Isso ali não foi feito para deixar no 2. Tem muita gente que pergunta para mim, Jefferson, a minha máquina doméstica lá, fulana, ela tá no 2, a da minha amiga, a mesma máquina tá no 4. Gente, isso aqui é mecânico, tá? É uma mola isso aqui, tá apertando a passagem da linha, tá? Então, o que, que é essa mola? Às vezes a mola daquela máquina tá mais tensionada. Então, ela tem que trabalhar numa tensão maior, no 4. A outra é uma mola nova que está fazendo pressão no 2 já. A mesma pressão que a outra está fazendo no 4. Então, isso ali serve para regular uma tensão de linha. Que vai ficar assim, ó. Uma linha solta e uma linha regulada. Essa é a correta. Essa é a correta. Tá, vamos falar também. A Vanessa estava com problema na máquina dela, que ela estava costurando e estava repuxando, como se estivesse franzindo, né? Ó, como essa máquina Quilter aqui, tá? A gente adaptou ela, essa reta, para quilter e reto, você pode usar essa máquina aqui, tá? Como costura reta, certo? Então, eu vou botar o pé de costura reta, botar o meu cortador. Ó. Botei o meu cortador e olha só, eu estava quiltando e agora eu vou costurar com a mesma máquina. Ô Jefferson, eu vou usar esse aí também, aqui ó. Eu tava costurando. Vai mudar a regulagem? Vamos ver. Vamos botar ele aqui num tamanho 2,5, 3. Esse redondo tava no zero. Pra quiltar, sempre no zero. Certo? É. Aqui pra quiltar, ela chega pra vocês com o pé de quilt, tá? No lugar. E regulada pra quiltar já uma manta dessa. Ela chega com esse botão aqui no zero, pois ele serve pro dente não transportar e sim ficar só subindo e descendo. Tá? Isso é uma regulagem mecânica que a gente faz para não interferir em nada, tá? Simplesmente a hora que vocês quiserem costurar reto, trocar o pé, certo? Então eu tirei o pé, eu estava quiltando, tirei o pé de quilt, vou tirar da posição zero e vou escolher um tamanho de ponto, que seria a distância de um ponto no outro. Eu vou botar no 2,5, 3 aqui, ó, e vou costurar. Agora eu vou costurar. Ó, tô costurando, vou fazer uma bainha, vou pegar uma bolsa. Ó, olha só que ponto, só para vocês verem. Se ela tiver boa no quilter, tá? Sempre, não necessariamente em todo tipo de tecido, vai ficar de igual para igual. Na costura reta ela ficou perfeita, tá? Assim como no quilter, tá? Que eu estava quiltando, perfeita. Só que tem variações de tecido, como tem variações de linha. Pode ter mudado, pode ter ficado mais frouxo. O que, que eu vou fazer? Regular por aqui por cima. Primeiro, essa tensão. Se tiver frouxo, aperto para a direita. Se tiver apertado, afrouxa para a esquerda, tá? Então a Vanessa até, ela adquiriu uma máquina dessa e a máquina dela estava repuxando. O que, que é repuxar? Essa máquina aqui, como ela é reta, ela tem esse parafuso aqui, tá? Que ele serve como uma regulagem para a tensão desse pé aqui, ó. Simplesmente do pé calcador, que vai ser usado na costura reta, tá? Então se ele estiver franzindo, como o dela estava, ela estava usando um tecido mais fino. Tá? Que eu vou usar o mesmo tecido, tá? Ó, um tecido fino, que ela queria fazer uma bainha nesse tecido, num ponto maior do que 3, maior do que 2, ela, se não me engano, ela estava num 3, 3,5, tá? Muita pressão, o que, que vai acontecer? O tecido ele vai enrugar, se tu botar num ponto maior ainda, ele vai fazer mais ainda, olha só isso. Então ela não estava gostando porque ela queria uma bainha reta e que não franzisse, ok? Esse pé aqui, ó, essa pressão desse parafuso aqui, ele serve para pressionar essa parte aqui. O que, que é isso? Ele vai deixar o tecido preso e, obviamente, se for um tecido fino com uma pressão muito grande aqui em cima, ele vai marcar esse tecido. Então, ele serve para afrouxar
para a direita, você afrouxa essa pressão aqui, ó. Ela ergue um pouco. Ela ergue um pouco. Na verdade, ela vai, é uma mola pressionando o pé. O que, que vai fazer? Vai descansar essa mola. Então, obviamente, que ele não vai mais franzir. Aqui, nessa regulagem aqui, ó, para um tecido fino, não tem regra, tá? Você bota num ponto que você acha melhor, que fica mais bonito. Obviamente que se no 3 ele tiver franzido, vai baixando. Para que ele fique bonito também, ó. Ó, o que, que é uma costura, tá? Ó, para um tecido fino, ó o que eu falei antes, Tela, que foi bom acontecer, ó. Olha o que nós tínhamos falado. Da linha branca tá aparecer subindo. Em cima. Por quê? Um tecido fino. Ó, embaixo ele vai estar perfeito, tá? O que, que a gente vai fazer? Se a linha de baixo está aparecendo em cima, nós temos muita pressão aqui. Então eu vou afrouxar, ó. Vai soltar. Uma, duas, três vezes. Para chegar, para tentar ficar num ponto melhor. Olha só. Ó, eu vou afrouxar, ó. Olha ali a diferença. Ó, ó lá, ó. E já não franziu, ó. Tá vendo? Então, essa parte de regulagem que essa máquina tem, esse recurso que ela tem, esse parafuso serve para dar pressão nesse pé aqui. Num tecido fino desse aqui, se você usar num ponto muito grande, eu já exagerei ele, botei no 5, ela vai franzir o tecido. Se você tiver aqui apertado, ela vai fazer com que esse tecido vai franzir mais ainda. Olha ali, ó. Então, isso é o que muitas vezes acontece numa costura reta. E se eu for costurar num tecido grosso? Ó, vou sair com essa regulagem aqui. Cortador de linha. Cortador de linha. Eu vou sair dessa regulagem aqui num tecido fino, que ela tá franzindo, para um tecido grosso. Ó, que espetáculo isso aqui agora. Ah, eu amei fazer pano de prato, sabia? É bom, né? Nossa, não quebra mais agulha. E você, eu quero mostrar o ponto para dizer, Jéssica, ela vai desregular de um tecido fino para um tecido grosso? Ó, essa parte aqui, ó. Ó, esse quadrado aqui que foi feito, tá? Olha o avesso dele. Perfeito, né? Ó, pode ver aqui, ó. Essa é a costura de baixo. O ponto dele, ele fica ressaltado, ó. Tá vendo? E em cima. Tá. Então, olha só. Nessa parte aqui, tecido grosso, e olha o que ela estava costurando no tecido fino. Franzindo, certo? E o ponto aparecendo, ó. Então, você tem que entender essa regulagem de linha. Porque se você não entender isso aqui, às vezes você vai fazer um trabalho bonito aqui, e num tecido desse aqui, tendo uma máquina que é um espetáculo, tá? Ó, então, aqui estava perfeito, a costura perfeita no tecido grosso. E num tecido fino, o que, que eu fiz? Afrouxei a linha e escolhi o tamanho de ponto exato. Ó, perfeito, certo? Estela, acho que parte regulagem básica tá de regulagem, mas eu acho que é isso aí. Mas é assim também, gente. É, ah, eu não estou sabendo, então entra em contato com os meninos, com o Juliano pelo Facebook, lá o Facebook Benjamin Máquinas, chama o Juliano, não deu certo, chama de novo, eles estão lá, eles atendem com muito gosto, o pós-venda é muito bom, às vezes você ligou uma vez e não procurou mais, eles vão achar que você resolveu. Então liguem diversas vezes, chama ele lá, eles estão lá para atender, eles são gente boa mesmo, é. Né, o Juliano? Ele atende muito bem, então chama lá. Se ele não conseguir resolver, ele vai pôr o Jefferson para falar com vocês. E qualquer coisa também, me chamem. A gente vai ajudando, eu vou gravando vídeos aí, mostrando a sua dificuldade, tá? Se não conseguir, chama a gente aí. Agora nós vamos pro terceiro bloco. É, vai um intervalinho bem rapidinho, a gente já volta. Até já. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1733. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055-2035. 3055-2036. Thank you.
Voltamos. Bom, Jefferson, vamos finalizar, né? Vamos. Mostrando. Só reforçando tal, que eu falei da parte técnica, nós estamos bolando já para ano que vem fazer uns workshops. A parte técnica, demonstração técnica dessa máquina. O que eu falei aqui, só que um dia com vocês, com quem queira, quem tiver o interesse de saber dessa parte ou conhecer, já pode entrar em contato com nós. E ano que vem nós vamos dividir por região. Tipo, temos muitos clientes no Paraná. Nós vamos focar um lugar, vamos arrumar um lugar, um ateliê, ou que seja, qualquer local, tá? Para nós chamar essas pessoas para aprender realmente a mexer na sua máquina. E junto com isso, não só a parte técnica, vai vir o que for de novidade. Tipo, vai aparelho para viés, para elástico. São aparelhos que a gente está trazendo para ela e nós não vamos simplesmente vender, nós vamos mostrar como funciona, para vocês terem um entendimento, tá? Assim como essas peças aqui, ó, que a gente já tem disponível para a máquina. O pé de quilt, que acompanha na máquina já. O pé de 1/4 de polegada, que já acompanha, que a gente já tem para vender. E tá? Tem um degrauzinho, tem um, né, degrauzinho, que é 1/4 de polegada para linha industrial. O pé de reto para pesponto é um pé que tem uma medida de 5/16 com o guia também. O pé de zíper, que a gente também já tem para vender na linha industrial. O pé de 1/4 de polegada para nylon, para tecido que seja nylon sintético, um que tenha mais aderência. Então esse de nylon aqui, ó, ele serve com 1/4 de polegada também para esse tipo de tecido. E esse aqui, ó, que é aquele para cordão, roloté, debrum, aqueles cordão que a gente passa em bolsa, aquele saquinho de necessaire para fechar. Então ele também já tem esse pé aqui. Então esses pés aqui, Stella, a gente já tem disponível para vender. Não vem na máquina. Não vem na máquina. Parte, tá? O que a gente vem, o que a gente já manda, ou as pessoas que já receberam com ela, foi o acerto que foi feito na hora da venda, que já foi incluso esses pés aqui. Tá? O que acompanha com a máquina, literalmente, é o pé de quilter, e o pé reto, o cortador e o pé de costura reta. Esses são os pés que acompanham. Tá? E o porta-fio do Benjamin, que seria essa parte aqui para fio metalizado, que a gente, o pessoal já conhece, a gente já mostrou da outra vez, que ele foi desenvolvido para com que a linha metalizada não estoure, não fique enrolando, já acompanha essa luminária junto, tá? Isso aqui é o que a gente tem de novidade para ela também, beleza? Ok. E, bom, gente, toda dúvida que vocês tiverem, procurem lá, entra lá no Facebook do Benjamin, entre lá no meu Facebook, a gente vai estar ajudando, assessorando, para esse ano que vai entrar, né, vai ter muita novidade, eles estão lançando aí umas peças bem, bem legais aqui para adaptar nessa máquina, que vai se adaptar tanto na antiga quanto essa nova aqui, tá? Só que vai ser um lançamento para as feiras, então vai ser o pé de franzi, vai ser o pé de viés, que esse daí vocês vão babar. Ele trouxe para mim ver, a gente não fez nem demonstração para não deixar vocês aí tão ansiosas, né? Mas ele vai fazer vídeos, a gente vai estar demonstrando nas feiras, tá? Isso. Então agora nós vamos para a parte mais importante, que eu acho que todas vocês estavam esperando, pelo menos quem comprou a máquina, né? Que vai ser o sorteio. E agora também vai ter uma revelação. Quem é o Juliano? Porque ele não aparece, né, na gravação. O Juliano, aquele rapaz que vocês conversam, que vocês compram a máquina. É o nosso pós-venda. Ele vai entrar aqui. Vem cá, Juliano. Companheiro aqui também é o Juliano. Juliano e Jefferson, tudo JJ, né? E tem o seu Benjamin, que está por detrás das câmeras. Ele está escondido, mas um dia ele vem, né? Seja bem-vindo, seu Benjamin. A gente quer você aqui também. E agora nós vamos fazer o sorteio de quem adquiriu a máquina. A gente até fez um grupo, né, Juliana? Foi. É um grupo para tirar dúvida de todo mundo. Nós vamos jogar vídeo. As pessoas que estão adquirindo as máquinas também estão fazendo vídeos. Pode ser colocado lá no grupo. E agora ele vai ser liberado para todo mundo, tá? Esse grupo, para quem quiser entrar, pode entrar. Ele vai estar liberado. Como que é o nome do grupo? Treinando, quilting, Benjamin Máquinas e Estela Junqueira. Então, aí é o nosso grupo lá, não é só nosso, tá? É nosso, meu, seu, de vocês aí, pra todo mundo. Então vamos lá, Juliano, você que vai sortear, ó. Tem todas o nome das meninas. Vamos ver quem que é a ganhadora. De presente? Denise Tavares Cal. Pera aí, então vamos lá, como que é o nome? Denise Tavares Cal. Então, ó, quem ganhou a máquina vai ser assim.
Quem ganhou a máquina, ela vai poder pegar ou a máquina ou em acessórios para a máquina, né? No valor da máquina. É, lembrando que a gente vai entrar, tá, em contato com a pessoa, tá? Vamos conversar com a Denise. É, se ela já tiver a máquina, com certeza ela vai ter. Caso ela queira negociar essa máquina ou pegar em acessórios, como a Estela mesmo falou, nós vamos estar abertos ao que ela quiser fazer, tá? Bom, gente, então parabéns para Denise Tavares, tá? Nós vamos colocar lá no meu Face, no Face da Benjamin. Quero agradecer a visita de vocês. Toda vez que eu fico sabendo que vocês vêm para cá, para mim já é uma diversão. Vocês são muito gente boa. Agora vocês estão conhecendo o Juliano, né? Que o Juliano, ele não é muito de aparecer. Perguntem para ele tudo. Ele gosta muito de falar, viu, gente? É. Mas de aparecer ele não é muito da fachada, não. E o Jefferson, que é o técnico, tá? Então vocês estão conhecendo aqui o pessoal da Benjamin. E eu quero agradecer demais a visita de vocês, agradecer vocês aí por detrás das câmeras, né, que estão assistindo. Mandar um beijo pro seu Benjamin, né? Manda um beijo aí pro chefe. O nosso chefe, Benjamin. É, porque se não fosse ele, a gente não tava aqui com essa máquina maravilhosa, né? Os meninos estão aqui para assessorar, mas é o seu Benjamin mesmo que tá por detrás de tudo isso daqui. É isso aí. Tá? E você quer falar alguma coisa? É, nós da Benjamin Máquinas, falando agora, conhecem o Juliano. Para nós também é sempre uma satisfação vir aqui, Estela. É uma parceria que a gente começou conversando e vendo de leve aonde a gente queria chegar. Foi numa briga numa feira, né? Foi numa briga. Esse rapaz querendo me socar uma máquina. É. E assim, ó, é sempre bom vir, tá? Mostrar a cara, né? Estando do teu lado, uma pessoa já conhecida, uma pessoa muito querida, que a gente teve esse respaldo, a gente viu isso, tá? Começou a conhecer realmente essa parte. E assim, ó, sempre o agradecimento é pouco, tá, gente? A parceria que a gente está tendo e que está fazendo, isso aí eu sei que vai ser para frente, tá? Sim. E sempre mostrando aqui que o que a Estela mostra vindo de nós, ou o que a gente mostra vindo da Estela, a gente vai estar tendo o Juliano como respaldo, tá? Sempre que precisarem, ou sempre que quiserem uma dúvida, tirar uma dúvida ou uma novidade e quiserem mostrar, nós vamos estar junto. É, tá? Isso aí. É isso que nós queríamos fazer. Agradecer. Ótimo, aí, gente. A presença. Obrigado. Beleza? Eu agradeço demais e quero dizer para você que toda quarta-feira eu vou estar aqui. Nós vamos estar aqui gravando, demonstrando com a máquina. E um desafio para você que adquiriu a máquina: grave um vídeo, né? O que você está fazendo, o que você descobriu na máquina, que vai ter muita coisa aí que você vai estar criando. Então grava um vídeo, coloca lá no nosso grupo Treinando com o Benjamin e Estela Junqueira, que a gente vai agradecer muito, tá? Então, um beijo, um abraço. A gente sempre se vê toda quarta-feira aqui na TV Paraná. Tchau, tchau.